Nós temos marcas com centenas de anos e essas marcas têm que elas próprias ter esse conceito de perceber como é que se comunica hoje em dia. E o facto de não acompanhar essa evolução torna-os um bocadinho incultos no conceito de perceber aquilo que efetivamente devem demonstrar ao seu consumidor para que ele perceba a mensagem. Se nós mantivermos sempre a nossa campanha, a nossa comunicação, a nossa mensagem, o nosso posicionamento e não evoluirmos com o mercado, com as tendências do mercado, nós vamos acabar por ficar esquecidos. Por mais anos que a nossa empresa tenha, por mais anos que a nossa marca tenha. Nós seremos sempre uma marca de referência, tenhamos 20 anos ou 60 anos, mas se nós não evoluirmos e não acompanharmos a exigência do mercado, dificilmente o mercado vai continuar a comprar. Depois temos as nossas vendas a descer e depois temos a concorrência a aparecer. Porquê? Porque a concorrência provavelmente é um jovem que tem um conceito de visão do digital diferente, tem conceito de comunicação da marca diferente, tem uma forma de comunicar com a nova geração adequada a eles próprios, muito singulares.